Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmo 86. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Dispõe-me o coração para só temer o teu nome. Dar-te-ei graça, Senhor, Deus meu, de todo o coração, e glorificarei para sempre o teu nome. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 22 de maio de 2012. Requerimento 063/2012, da autoria do vereador Itamar da Silva. Requerimentos 064 e 065/2012, da autoria do vereador Salésio Lima. Indicação 130/2012, da autoria do vereador João Fabres. Indicações números 131 e 132/2012, da autoria do vereador Antônio Manuel. Indicações números 133, 134, 135 e 136/2012, de autoria do vereador Salésio Lima. Justificativa de ausência do vereador Inácio. Ele se encontra em reunião em Araranguá, discutindo o dissídio coletivo do Sindicato Vestarista de Criciúma e região. Para o terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Fará uso do horário político desta noite, conforme o requerimento 055/2012, STC, neste ato representado pelo diretor administrativo financeiro, senhor Adriano Buaroli, pelo diretor jurídico, senhor Marcos Rocha Felipe, e pelo gerente de RH do município, senhor Darcy Antônio Filho, que esclarecerá acerca do PE 016/2002, que autoriza o chefe do Poder Executivo a promover a disponibilização dos servidores efetivos. Participará também o senhor Max Jorge Zepon, representante da segunda turma dos concursados da Guarda Municipal, e o senhor Zário Casagrande, representante do CONSEG. Desta forma, gostaríamos de convidá-los para que adentrem ao plenário e tomem assento junto à mesa diretora. Eu gostaria de dar uma boas-vindas ao senhor Adriano Buaroli, ao senhor Marcos Rocha, ao senhor Darcy, ao Max, ao senhor Zário Casagrande, e dizer que vocês têm 60 minutos para expor os assuntos, né? Sendo que 30 minutos nós vamos disponibilizar para o pessoal dos concursados que estão à espera, e os outros 30 minutos ficarão à disposição de vocês, da parte da Prefeitura, para dar os esclarecimentos representando o STC. Então, gostaria que começasse, então, através da pessoa do Max, e a partir desse momento começa a contar 30 minutos. Tá ok, seu Zairo. Primeiramente, eu vou passar a palavra ao seu Casagrande ali, que ele gostaria de ter um compromisso posterior. Boa noite, senhores vereadores, boa noite a todos os presentes. Nossa participação se dá representando o Conselho de Segurança do Centro, de Criciúma, e no sentido de apoiar este movimento para a convocação da segunda turma da Guarda Municipal, inicialmente em torno de 50
hoje já deve estar com algumas desistências, perto de 40, futuros guardas municipais. E, como resultado dessa audiência, obter uma ação concreta dos senhores vereadores, junto à prefeitura, junto ao senhor prefeito municipal, de forma que seja uma ação da própria Câmara, para que essa convocação finalmente aconteça. Então, que seja concreto isso, um resultado da nossa participação. É sabido pelos senhores do agravamento das questões de segurança em nossa cidade. Nós, só para dar um dado comparativo, partimos no ano 2006, 2007, nós tínhamos 4 mil ocorrências criminais, né? Delitos na nossa cidade, e tínhamos 300 policiais militares, em torno de 300. Hoje a nossa cidade já está batendo 14 mil ocorrências e temos 250 policiais militares. Então, ao mesmo tempo que o número de ocorrências, e algumas de caráter bem grave, depois o Max pode colocar os números ali, a Polícia Civil forneceu todos os números, né? Notadamente casos de assassinatos, né? Na nossa cidade, 40 ano passado, 21 até o dia de hoje, são situações bastante preocupantes, porque enquanto esses fatos se dão em determinadas áreas de exclusão social, muita gente não dá atenção, né? Mas certamente isso vai se propagar, vai se proliferar. No caso específico, por exemplo, se nós tivéssemos esses 40 guardas municipais convocados, nós poderíamos ter dois deles em cada colégio, vereador João Fábio. Cada um deles, dois deles, colocaríamos, por exemplo, na entrada e saída dos 20 maiores colégios de Criciúma. Olha o ganho que nós teríamos, né, no combate real, né? Nós temos uma experiência numa rua do bairro Tereza Cristina, numa visita que nós fizemos. Nós contamos 100 adolescentes que não estudam, não trabalham, ficam o dia inteiro ociosos, boa parte deles a serviço do crack. Então, se você fizer um mapa da cidade, você vai atingir um número muito grande de jovens e adolescentes que estão envolvidos nessa atividade. Por outro lado, nós temos também na nossa cidade uma quantidade muito grande de vagas no serviço técnico, vagas de formação profissional gratuitas. Então, é uma situação estranha, porque ao mesmo tempo você tem o jovem que não está estudando e temos as vagas, quer dizer, temos que buscar fazer esse casamento para tirar eles desses números trágicos da nossa cidade. Então, a participação da Guarda Municipal no sistema de segurança, ela é complementar, ela é importante, e a sensação de segurança que ela traz à comunidade é algo muito importante, né, que a gente vê no dia a dia, nesses anos que a gente vem trabalhando a questão da segurança no nosso conselho. Além dessa reivindicação da segunda turma, dos 40 que estão aguardando a chamada, para os quais a gente pede uma ação concreta dos vereadores junto ao prefeito, nós temos a questão da primeira turma também. Porque, ao se expor como guarda municipal, essas pessoas também sofrem riscos, né? E precisam também de algum mecanismo de defesa. Então, nós estamos pedindo, para que seja outra ação da Câmara de Vereadores, a busca de que eles possam usar colete balístico, armas não letais, para também se defender nessa situação que eles vão enfrentar, né, de gravidade em nossa cidade, do sistema de segurança. Então, basicamente, é isso. O número de ocorrências ele vem crescendo, né, de forma assustadora. O efetivo que nós temos, tanto Polícia Civil como Militar, vem caindo, né, criando um paradoxo, um paradigma na nossa cidade, né? E para isso, então, a Guarda Municipal torna-se fundamental, né? Eu quero reforçar o exemplo, então, eles convocados, nós teríamos Guarda Municipal nos 20 maiores colégios de Criciúma, cuidando da entrada e da saída, e desse fenômeno que é a expansão do comércio do crack em nossa cidade. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos, boa noite aos senhores vereadores, à vereadora. Boa noite à mesa. Bom, senhor vereador, a minha presença aqui essa noite é para tentar reivindicar algumas explicações a respeito dos concursados. Pois, atualmente, o governo vem fazendo com os concursados é um desrespeito e um descaso. É uma pena que o senhor Itamar não esteja aqui essa noite, que é líder do governo, para dar algumas respostas na qual nós estamos pleiteando. Eu gostaria, de antemão, de pedir aos senhores que não aprovassem essa noite a PE 016/12,
que seria mais uma vez um desrespeito com os concursados. Pois bem, senhores. Deixa eu abrir um slide aqui para nós. Matéria do dia 8 de 12 de 2011 do Jornal A Tribuna. Dizia o seguinte: para o comandante da GM, Telmo Fontoura, a previsão é que mais 40 atuem na cidade até metade do ano. Com este novo efetivo, vamos remanejar para os bairros buscando ações preventivas. No dia seguinte, matéria completa dizia o seguinte: grupo será incrementado com mais 40 integrantes e mais. O prefeito Clésio Salvaro já autorizou a chegada da segunda turma e será mais um reforço nos setores em que atuamos. Pois bem, não fomos chamados. A STC, quando se manifesta sobre o caso, a única coisa que diz é que o concurso tem validade até 2013 e que poderá ser prorrogado por mais 2 anos. Pois bem, com essa informação irresponsável que eles deram, tá, teve gente que se planejou e saiu do serviço, teve gente que teve que morar com a sogra, com os pais, foi parar no SPC, e eles simplesmente não nos deram respostas, só falam que o concurso pode ser prorrogado. Pois bem, cansado de esperar, nós procuramos na época até então o superintendente da STC, Jair Haas. Ele fez uma reunião com nós e teria argumentado que até 2012, agora no mês de março, não haveria problema para a nossa chamada. Tanto é que no mesmo dia foi divulgado no site NG Plus, no dia 25/8/2011, a seguinte matéria: em 2012, 55 novos guardas. O superintendente da STC disse que não deverão existir problemas na liberação de verba no ano que vem, mesmo sendo o ano eleitoral. Como o concurso já foi realizado, não teremos problemas na liberação. Pois bem, já estamos no mês de março e, aqui, ao que parece, a chamada não irá sair esse ano também. Maio, desculpa. Agora, eu gostaria de chamar a atenção para os senhores, que agora vai começar uma das melhores partes. Quando foi enviado a essa Câmara o projeto para aprovação da lei da Guarda Municipal, o senhor Luiz Juventino Selva, eu acho que todos aqui sabem quem é, né? Deu a seguinte declaração: segundo o diretor executivo de logística, além de profissionalizar os serviços, o poder público também irá economizar a segurança do patrimônio público. Caso o projeto seja aprovado, irá melhorar em 100% e os custos seriam reduzidos. Afinal, o trabalho de vigilante é todo terceirizado e por isso acabamos gastando mais, explicou. Porém, senhores, aqui ele alega que para o município seria muito mais viável economicamente a guarda municipal. Mas não é o que ele fez aqui, ó. Isso aqui é um contrato do pregão 069. É um contrato no valor simbólico aí de 2 milhões 940 mil para 74 vigilantes apenas. Tá ok? Só para termos uma ideia desse montante, é o mesmo que o governo pleiteia aí 3 milhões para construir um teleférico em Criciúma. E com 74 vigilantes, ele gastou quase isso. Tá ok? Mas o que me causou muita estranheza é que aqui, nesse contrato, que aliás a prefeitura dificultou e muito, tá, o nosso acesso, nós conseguimos esse contrato no Ministério Público, que já está no Ministério Público isso aqui, aqui detalha todos os postos e a quantia e o valor. Então é o seguinte, aqui tem um posto chamado Parque das Nações, tá ok? E por esse posto seriam repassados mensalmente R$ 27.492 por esse posto. Só que o que me causa estranheza é que se os senhores saírem daqui agora e passarem no Parque das Nações, não existe nenhum vigilante. Eu estive lá domingo e não encontrei nenhum. Tá ok? E caso precisar provar, eu tenho aqui uma gravação de uma das coordenadoras do parque dizendo que não existe vigilante lá. Tá ok? Esse aqui eu não posso alegar com certeza, mas também tem a UPA aqui, que nem pronta está, e está havendo repasse de 11.979 mensais por um lugar que nem existe ainda. Tá ok? Para nós termos uma noção como era muito mais viável chamar um guarda,
Um guarda hoje custa, depois os meus amigos aqui podem me corrigir, mas creio eu que em torno de 1.500 a 1.600. E aqui, especificado, nós temos apenas um posto com um vigilante com uma carga de 8 horas. Esse posto, no final, está custando ao município R$ 3.637. Tá ok? E o que eu me espantei aqui é que esses guardas são muito bem remunerados dessa vigilância que contrataram aqui. Aqui tem INCRA, tá? Aqui tem auxílio enfermidade, salário e educação. São vigilantes muito bem remunerados, não é mesmo? Eu gostaria de ressaltar ainda que esse contrato já, com 2 meses de execução, já está tendo aditivos, tá? Com apenas 2 meses de execução. Pois bem, senhores vereadores, eu acho bem interessante nós olharmos esse contrato aqui porque não está batendo os números. Tá ok? Então foi o Selva que fez. Tá ok? E quanto à STC, eu tenho provas aqui em minha mão, contundentes, tá ok? Salvo uma ordem judicial, caso que eu não acredito muito, mas pode existir, eu tenho aqui provas em minhas mãos que no concurso de 2010, o nosso concurso da Guarda Municipal, houve uma fraude, tá ok? E fraude é crime. Tá ok? Contrataram para esse concurso pessoas que não preenchiam os requisitos exigidos pelo edital. E se não seguiram o edital, cometeram um crime. Salvo mediante uma ordem judicial. Tá ok? Se referindo ainda à questão que o seu Zairo falou aqui sobre a criminalidade em Criciúma, eu tenho alguns números aqui com o... Eu esqueci o nome dele, desculpa, o Adilson. O Arilson, me passou. E aqui nós temos a questão de homicídio em Criciúma. Em 2010, foram 19. 2011, 32. Em 2012, já estamos com 16. Alguém tem... 21? Tá ok, aqui na tabela que foi me repassado está 16, então peço desculpas. Tá ok? Os níveis de criminalidade nessa cidade vêm aumentando descontrolavelmente e a Guarda Municipal pode vir ajudar, só que sem efetivo não tem como. Para vocês terem uma ideia, esse final de semana no Parque das Nações, um grupo de 15 pessoas cercaram um guarda e levaram seu HT. Seu HT, o radiotransmissor. Ele teve que entregar e sair correndo, pois senão ele seria linchado. Não existe efetivo. Eles não conseguem dar segurança nem para o radiotransmissor. Como é que vão dar segurança para si mesmo? Não tem como. E também, senhores, gostaria de informar que o nosso curso de formação já deveria ter sido realizado no dia 9, no mês 9 de 2011, com término no mês 12 de 2011, conforme um projeto que foi enviado ao Senasp. Tá ok? Agora, com a palavra, o pessoal que tem que se explicar. Tá ok? Muito obrigado. Eu quero informar o pessoal da STC que, devido ao adiantado da falação, vocês têm 45 minutos para expor o assunto aí que se refere aos concursados. Eu passo a palavra, então. Ao Darcy, que é responsável pelo RH, e que vai fazer a explanação aí. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite a todos. Primeiramente, que cabe para mim ressaltar aqui, é tão somente a questão do projeto P16, que versa sobre a cessão de servidores, tá? A cessão de servidores à autarquia. Essa cessão de servidores é uma determinação, não vem bem ao encontro dessa discussão. A cessão é uma situação já pré-existente, né?
A primeira manifestação do Tribunal de Contas do Estado contra a cessão de servidores se deu em 2002, quando ele se manifestou contrário à cessão de servidores não efetivos, mesmo a outros órgãos, Estado ou autarquias, fundações, tá, determinando que não poderia haver cessão de cargos em comissão e somente de efetivos mediante convênio. Isso se perdurou. Nós temos hoje cedidos a STC 18 servidores. Esses 18, todos efetivos, como determina o tribunal. Essa situação é uma situação, como eu já disse, que vem de longa data. Quando da estação rodoviária, quando do NTC, quanto da Criciúma Trans e hoje a STC. Então, o que na realidade ele vem é para regularizar uma situação desses 18 servidores. Onde são serviços pontuais? Eu diria, não, esses servidores teriam que retornar ao município. Mas como? Como que retornariam ao município? Pois esses serviços de fiscalização de plataforma, placas, manutenção de semáforos e alguns outros, hoje são atividades que eram do município, passaram para o NTC e hoje estão com a STC. Tá? Não passando esse convênio, o que aconteceria? Onde eu colocaria o pessoal de manutenção de semáforos? Eles hoje são dos municípios, estão disponibilizados para a STC. Mas eles ou fizeram concurso ou adquiriram estabilidade nesse trabalho. Não teria como locá-los em outro lugar que eles estão. Por esse serviço, inicialmente pertenceu ao município. Hoje ainda é do município, mas que tem a STC como administradora desse tipo de serviço. Então, esse projeto 16, se ele não passar, vai causar um grande problema. Um problema não para o município, mas um problema maior para esses servidores que há tanto tempo, que são concursados ou estabilizados, estão prestando esse serviço. Né? Então, aqui eu só queria dizer que assim, a questão da Guarda Municipal é outra. A questão desses dedos para disponibilizar servidores é tão somente para regularizar essa situação. Essa situação já é de conhecimento do vereador João Fabris, quando foi secretário da Fazenda. Ele já conhecia essa situação, essa determinação de que servidores efetivos só seriam cedidos mediante convênio. Isso não foi cumprido até hoje. O vereador Zilli também é conhecedor desse problema. Então, esse PE é só para regularizar uma situação funcional. Tá? Então, o meu breve comentário seria para isso, que os vereadores tomassem conhecimento, conhecessem a realidade do PE, para que ele serviria. Se vai haver outra disponibilização, não, é outra situação. Mas nós temos que regularizar a situação atual, como determina o Tribunal de Contas do Estado. Ok? É como eu disse, se esses servidores vão relocá-los onde? Se a origem deles está posta, que são locais, que são pontuais e hoje pertencem à administração da STC. Não, uma coisa depois que é uma questão jurídica, que a Guarda Municipal e Vigias, não sou eu que terei que dar explicação. O Marcos, doutor Marcos, que é o advogado da STC, colocará essa situação. Vigilância, Guarda Municipal. Tá? E não cabe a mim entrar no mérito dessa questão, que não é a minha área. Ok? Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos vereadores e à bancada. Bom, se você está aguardando, ou como todos os guardas municipais estão nesse momento aguardando a resposta serão chamados. Agora, o quando? Nós ainda estamos com o edital em vigor. Ainda tem um prazo legal a ser cumprido. Então, nós não estamos fora do prazo de chamada deste grupo de guarda municipal. Se tratando com relação à Guarda Municipal, da importância que trouxe ao município de Criciúma, eu diria que foi muito grande. A Guarda Municipal está fazendo um papel que havia no município esse espaço e essa necessidade. Então, eles vieram para somar, como também virão para somar os outros 50. Pode ter certeza disso. Acompanhei desde o início
essa formação da guarda como gestor dos recursos humanos desde a época da formação. Então, nós tivemos desde o primeiro dia que se apresentaram até as atividades que eles discorrem agora. E todas as suas reivindicações, o seu trabalho perante a sociedade, perante o município. E eu digo, é muito importante ter a Guarda Municipal em Criciúma. É muito importante. E a autarquia, dentro de suas condições e dentro de suas limitações, ela está fazendo de tudo para dar as devidas condições para estes que aqui estão, que hoje são 44, fora os 11 agentes de autoridade de trânsito. Porém, digo, é de extrema importância que no futuro se chame, ou dentro do prazo legal, se chame a Guarda Municipal, a segunda turma. Bom, boa noite a todos. Acho que vocês não querem que eu venha aqui falar novamente que o edital permite e que esses futuros servidores sejam chamados até o final do edital ou depois por mais 2 anos, como atrasado por esse mesmo edital. Mas eu só quero afirmar que em relação ao projeto de lei que está em vias de ser analisado pelos as excelências da Casa Legislativa, nenhum servidor da Prefeitura Municipal de Criciúma teriam condições técnicas e legais de exercer o cargo de algum guarda municipal que está em vez de ser chamado ou que está exercendo suas funções na STC. O edital é bem claro quanto aos requisitos necessários para o exercício da função, sendo inclusive o seu curso de formação o critério ímpar para que possa exercer essa função. E esse curso de formação vai ser realizado apenas quando chamado a próxima turma. Eu gostaria de perguntar ao senhor Boroli se, de fato, a prefeitura repassava algum valor referente aos guardas que exerciam vigilância para alguns postos da prefeitura. E não me explicaram ainda com relação à contratação de pessoas que não estavam dentro do edital. Como eu relatei, é um crime, é uma fraude. Olha, eu desconheço essa informação. Eu provo. Não tenho conhecimento. Se tem provas, então que apresente aos órgãos competentes e faça valer o direito. Mas a STC desconhece qualquer situação fora da legalidade do processo. Posso tentar dar uma clareada. Onde ele fala que existiu esse contrato, não tem nada a ver com a Guarda Municipal. São vigias ou vigilantes, que é um contrato pela Prefeitura, e nunca eles vão conseguir substituir a Guarda Municipal. Um equívoco muito grande de vocês. Tentam ver a relação que existe. É vigia, vigilante e guarda municipal. Então, é uma coisa diferente. Olha, eu tenho certeza de que, se caso se chamasse a guarda municipal para fazer trabalho de vigilante à noite, amanhã depois eles iriam dizer, estou em desvio de função, isso não é meu. Com certeza estariam amanhã dizendo isso e interpelando até judicialmente. Entende? Então, tem que ter o discernimento de ver o que é guarda municipal, o que é vigia e vigilante. Principalmente o trabalho exclusivamente noturno, que é a nossa grande dificuldade. A guarda municipal não vai fazer isso. Não vai poder trabalhar como vigia no período noturno. Isso é nítido e notório, não é verdade, meu amigo? Correto. Mas então, como é que você me responde que havia alguns guardas exercendo essas funções? Por exemplo, aqui, onde pede vigia para o pátio de máquinas, tinha guardas municipais lá exercendo esta função. Inclusive, eu tive um primo que trabalhou lá. Perfeito. Isso é uma situação até que mais ou menos emergencial. Agora, você sabe muito bem que quando... Só um minuto. Quando foi pedido para a guarda municipal fazer o serviço de vigia
no pronto atendimento, eles se negaram, largaram, abandonaram o posto de serviço, dizendo que não era função. E eu até acredito, até pode concordo. Agora tu estás te contradizendo. Então, é uma verdade isso. Eu acho que o pessoal está respondendo por si só, porque eles não queriam ir para lá, né? Cadê? Cadê os coletes que foram afirmados com o CISERP, que até agora não chegaram ainda? É lei também? Essa resposta eu posso lhe fazer com toda a segurança. O processo licitatório aconteceu conosco dentro da autarquia e está hoje o contrato com a empresa CBC para ser assinado e finalizar o processo. Esse documento, se algum vereador tiver interesse, nós apresentamos. Bom, pelo que o senhor mesmo, desculpa qual é o seu nome, Darcy, falou, ele mesmo foi... Claro, quem dizer que a função de um guarda municipal vai muito mais além do que um vigia, né? Portanto, com relação a esse, que eu até entendo que não é função de você explicar, essa contratação da Prefeitura de Vigilantes, por exemplo, posto de Parque das Nações, e é uma das funções da Guarda Municipal cuidar do bens patrimônios públicos, seria muito melhor, no ponto de segurança, colocar a guarda lá e numa questão de economicamente também. Então, a gente não entende por que eles licitaram alguns postos que seria muito mais viável chamar a Guarda Municipal, chamar a segunda turma da Guarda Municipal. Esse dinheiro que eles estão incrementando aqui, dava para frouxo chamar a segunda turma da Guarda Municipal. Eu quero dizer aos senhores vereadores e vereadoras que nós dispomos ainda de 32 minutos e a palavra está livre para quem quer se manifestar. Com a palavra o vereador João Fabris. Gostaria que cada um que usasse do momento de falar, que seja bem objetivo para dar oportunidade aos demais colegas. Senhor presidente, demais vereadores, vereadora e o público que nos assiste aqui, estão tudo de preto. Ô, dona Fátima, agora estou vendo aí. Chico, diretor do SEDUP. Ô, Max, só me tira uma dúvida. Quanto é que ganha hoje um guarda municipal? Eu acredito que nossos amigos podem tirar melhor do que eu, mas eu acredito que em torno de R$ 1.500. R$ 1.500. Os terceirizados, pelo que tu me consta, ganham mais de R$ 2.500, é isso? Bom, o valor final de um montante aqui, de um posto, são R$ 3.600. Inclusive, eu consultei em outra empresa, e esse mesmo vigilante em outra empresa, pela mesma carga horária, saía por R$ 2.200. Gostaria de informar aos senhores vereadores que vão fazer uso da palavra, de que o Max, ele é uma das pessoas concursadas que está à espera da oportunidade. E os demais aqui são representantes da STC, que é o jurídico, o Arol, e o Darcy, que é do RH. Com referência a salário, essas coisas, o Darcy, como recurso humano, então, tá. Ele pode informar bem melhor que eu. Tá, obrigado. Obrigado, senhor presidente. Não, só para esclarecer aqui um detalhe, que o senhor Darcy falou que, citou meu nome, o nome do Zini, que nós somos secretário de finanças do município na gestão da Antonelli, aonde, quando a gente mandava aqui os projetos, né, Zini, para disponibilizar os servidores, a gente mandava, se não me falha a memória, as pessoas, a ocupação dos cargos que as pessoas iam ocupar quando era transferido. Eu acho que o Darcy não teve aqui o conhecimento aqui do projeto que está entrando, o PE, é o 16-16. Eu acho que ele não teve conhecimento, por isso que ele se equivocou. Aqui diz o seguinte: inclui o remeto à análise e aprovação dessa colenda Câmara Legislativa, projeto-lei que autoriza o chefe do Poder Executivo a promover a disponibilização de servidores efetivos e dar outras providências. Veja bem, o presente projeto visa autorização para a cessão de funcionários da administração direta para a indireta, objetivando a colaboração mútua de esforços, uma vez que serão cedidos à Autarquia de Segurança de Trânsito e Transporte de Criciúma, a STC, a qual desempenha atividades relacionadas à aplicação da política da segurança municipal,
e cidadania, da política do controle de trânsito e transporte urbano rodoviário. Aqui, senhor Darcy, está bem claro que eles são transferidos para a segurança pública. Não é para arrumar sinaleiras e nem outros adjetivos dentro da questão administrativa. Porque é um projeto bem simples, só tem uma folhinha. Não diz aonde os servidores estão. O senhor agora diz que nós temos 18 servidores efetivos já transferidos na STC que estão ilegal. Ilegal por quê? Porque a Câmara não aprovou a sua transferência. Não aprovou, está aqui ainda. O PE 16 está aqui. Eu, né, como treinador RH, eu queria saber como é que eles recebem. Eles recebem da Prefeitura ou recebem da STC? E estão aonde e como? Só para deixar bem claro, né, como citou, frisei no nome do Zini e o meu, tá, que esse projeto não é para arrumar sinaleira e nem setor público. É para segurança pública mesmo. Obrigado, senhor presidente. Vereador João Fábio, não indo contra a sua manifestação, mas semáforo também é segurança pública. Certo? E seguinte, a questão é que o vereador disse que todos os projetos foram encaminhados e aprovados na época da gestão. Isso vem bem antes, vereador, bem antes da sua gestão, e esse pessoal, respondendo a outra pergunta, recebem sim só pelo município, são servidores do município, e por isso a necessidade do convênio. E isso perdura desde antes da gestão onde o vereador trabalhou e o vereador Zilli também. Vocês já pegaram também esse imbróglio, e existia à época até servidores comissionados. Até o sindicato também conhece essa situação, onde se estancou o que era pior, que era a sessão de servidores comissionados, que não pode. Isso foi resolvido. E restaram ainda esses 18 que já se efetivaram na função que exercem até hoje, dentro do que hoje é a responsabilidade da STC. Não, não, eles já estavam sem convênio, vereador, antes já, entendeu? A palavra, vereador Vanderlei Zilli. Senhor presidente, quero cumprimentar aqui os componentes da mesa, o Max, o Baroli, o Jorge, o Zairo, e os demais vereadores, público presente. Nós já tivemos... Na verdade, não foi um embate, foi um esclarecimento de como está funcionando a STC em termos de contratações de guardas municipais. Que tem os guardas que cuidam dos patrimônios e o guarda que cuida do trânsito. E, inicialmente, nós tivemos aqui, a primeira chamada foi 50, correto? 48. 48. O edital falava em 48 e, posteriormente, mais 50 na segunda chamada. Segundo entendemos, né, Zairo, de que a Guarda Municipal, ela se paga. Então, não é questão financeira de custo. E se, dos 48, nós já tivemos algumas baixas, alguns que já saíram, procurar algum outro emprego, passar, enfim, deram baixo. Então, não temos quanto? 43? 43. Então, eu entendo que chamou 48, se não são 43, já devia, no mínimo, ter chamado 5 para completar os 48. Certo? E nem assim o fizeram. Então, o que é que está faltando para chamar a segunda chamada, os 50 guardas municipais que realmente fizeram o concurso, passaram, na esperança de que pudessem ali ter a sua renda, seu trabalho e manter a sua família. Como você falou, muitos largaram o emprego, porque, segundo a informação, seria imediatamente chamado para fazer os treinamentos e ser chamado para o trabalho. Então, eu vejo o seguinte, se a Guarda Municipal,
alto se paga. Então, acredito que não seja questão financeira. Não é. Então, qual é o problema de não chamar imediatamente essas pessoas que fizeram esse concurso? E que, no mínimo, já devia ter chamado 5 para completar a primeira chamada, que foram 48, certo? Então, em vez de aumentar, aumenta a população, aumenta a insegurança, aumenta, enfim, tudo, e está diminuindo a Guarda Municipal. Então, eu queria saber exatamente o porquê, o fato, por que que não chama a segunda turma? Senhor vereador, queria responder para o senhor. Foi chamado 50 na época do concurso, porém apenas 48 se apresentaram, sendo 2 desistentes no dia do processo. E, em contrapartida, o porquê não de chamar os outros 6 ou 7 que faltam? Porque precisa-se fazer o treinamento, precisa-se trazer um grupo grande para poder prepará-los para a rua ou para executar o trabalho. Aquilo que foi feito com a guarda no início do processo. Então é por isso que não se chama 5 ou 6 neste momento. Porque o investimento é bastante grande e se precisa de uma equipe, um grupo grande para poder se fazer a formação dessa guarda. 6 não seria viável. Mas não seria mais importante você já fazer esse treinamento, deixar o pessoal preparado, na hora que precisar chamar? Porque agora você vai, daqui que vão chamar, treinamento de 3 meses, eu não sei até quando vão preparar esse pessoal. Então já deveria ter esse pessoal treinado, preparado, qualquer momento podia chamá-los para preencher esses cargos e chamar a segunda chamada. Então, quer dizer, daqui que vão chamar, daqui que vão fazer o treinamento, vai passar o 2012, 2013, não serão chamados. Olha, eu não vou conseguir lhe dar essa resposta, honestamente. Não tenho condições de passar essa resposta. Eu só quero informar o seguinte, o presidente Giuliano Colossi, que esteve outro dia aqui fazendo uma resposta, teve uma reunião do CONSEG hoje, exatamente no mesmo horário que já estava marcado, porque esta reunião deveria acontecer ontem. Então, hoje ele tinha reunião do CONSEG e não pôde comparecer. Então, ele pediu que eu viesse para responder a questão da Guarda Municipal com relação ao projeto de lei e quando seria a próxima chamada. Acredito que foi respondida a pergunta. A palavra do vereador Camisa. Presidente, senhores vereadores, cumprimentar os representantes da Guarda Municipal, da Prefeitura. É bom lembrar que o que eu vou falar, não vou falar para as pessoas que estão aqui, mas sim as pessoas aos quais eles estão aqui representando, ao município, né? E aí, por qualquer questionamento que a gente faça aqui, a resposta vai ser não, porque não tem vontade da administração pública em fazer o chamamento desse pessoal. Porque entre chamar esse pessoal e fazer um contrato de mais de 2 milhões, obviamente que a gente sabe que o modelo de governo que nós temos aqui hoje tem preferência por fazer um contrato terceirizado, né, com valores que ali foram apontados. Pagar mais caro para uma terceira do que contratar os seus próprios e esses concursados, e treinar esses próprios dentro de uma política municipal para que foi proposto a STC. Inclusive, dita aqui, na oportunidade para apresentar o projeto, para aprovar o projeto, pelo então coordenador da STC. Então, aqui, qualquer questionamento que a gente faça, né, me desculpe aqui as pessoas que estão aqui, tem uma orientação do chefe de não encaminhar nenhum processo, porque é melhor, mais vantajoso fazer o que vem sendo feito. Vocês, infelizmente, né, nesse governo, sem chance, não vão ser chamados, porque a política desse governo é outra, não é tratar de segurança pública.
Aí agora eu vou fazer uma pergunta, né? Não sei se os senhores vão poder responder. O Pronace veio com o objetivo de trazer segurança pública para o cidadão, e essa política pública acontecer no município, perto das pessoas, com as pessoas. E a Guarda Municipal, né, é um agente que está próximo das pessoas, para viver nas comunidades, estar lá nas comunidades fazendo a segurança pública de forma local. A pergunta que eu faço, esse governo encaminhou algum projeto para o governo federal com esse objetivo de fazer segurança pública local, com os seus, aqui, onde as pessoas possam ter essa tranquilidade, inclusive tranquilidade de conversar, dialogar com esse agente público? Encaminhou esse projeto? Uma pergunta que eu faço. Desconhece, né? O assessoria jurídica da STC tem conhecimento de que foi encaminhado? Então, infelizmente, né, nós não temos resposta. E aí o questionamento que eu faço, que inclusive eu acredito que a Câmara deverá fazer isso através de requerimento, embora hoje, a partir da nova lei, qualquer cidadão pode questionar, se tem esse projeto, esse encaminhamento de um projeto junto ao governo federal. Se não tem, é porque é um governo omisso, inabilidoso, e prefere fazer outras coisas do que cuidar da segurança pública. Se tem, que possivelmente deve ter encaminhado alguma coisa, está aplicando de forma indevida esses recursos do governo federal. Obrigado, senhor presidente. A palavra o vereador Carlos Augusto José. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Tati, o público nos acompanha. São várias figuras hoje representativas da sociedade, né? Não vamos nominá-las agora. Eu acho, vereador Ivan, tem três questões aqui ao mesmo tempo pairando e fica difícil eu vou tentar simplificar. Do projeto 016, PL 016, tem um problema, Darcy, muito claro. O que o vereador João Fábio leu aqui é a justificativa ao projeto de lei, né? Que não justifica nada. Não clareia absolutamente nada. Eu vou me permitir ler na íntegra o projeto de lei. O projeto de lei PE número 016, projeto executivo, autoriza o chefe do Poder Executivo a promover, bem devagarzinho para a gente poder entender, né? A disponibilização de servidores efetivos e da outras providências. Aí o artigo 1º. Fica o chefe do Poder Executivo Municipal autorizado a promover a disponibilização de servidores públicos municipais efetivos à Autarquia de Seguranças, Trânsito e Transportes, a STC, por intermédio da celebração de termo de convênio. Artigo 2º. Os servidores efetivos disponibilizados em razão da presente lei observarão os horários e as regras de funcionamento estabelecidas pela autarquia na qual prestarão serviços. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução financeira dessa lei correrão por conta de doações orçamentárias próprias do município. Artigo 4º, essa lei tem vigor na data de sua publicação. Artigo 5º, revoga suas disposições em contrário. Eu sei que é difícil para a plateia, para o plenário, acompanhar o raciocínio, mas eu gostaria de saber se alguém, em condições reais, teria condição de votar favorável a um projeto de lei desse. Que não diz quem são, quantos são, há quanto tempo estão disponibilizados, se já estão, no caso, né, porque eu acho que ficou evidente aqui que se trata praticamente de um ajuste de conduta, porque eles já estão lá, tá, as funções que vão ocupar, ou seja, estão pedindo para votar? Nada. É assinar um cheque em branco, foi de proposta a expressão, tá, gente? Assinar um cheque em branco e entregar na mão desse pessoal. Porque é disso que se trata. Tá, na pior das hipóteses, eu sei que vocês estão fazendo assim, poxa, que chato e tal, né? Mas na pior das hipóteses, é uma demonstração de competência atroz. Porque não diz nada do que nós queremos votar. Como é que eu vou votar um projeto desse e simplesmente dizer o seguinte, o prefeito agora pode botar 50, ou 60, ou 2, ou 3, ou 128? Pode ser para ficar pendurado no poste, pode ser para limpar o chão, pode ser para qualquer coisa. Porque aqui não diz quem são, o que são e o que vão fazer. Ou seja, será que é muito pedir, eu como vereador, pedir com o documento apresentado, me diga aquilo que eu quero saber para que eu possa votar a favor ou contra? Por isso que não dá para votar a favor.
Porque não diz absolutamente do que nós estamos tratando. Até o momento de se sentar aqui e o João Fábio perguntar, o vereador João Fábio perguntar, se imaginava ainda que seria pessoas que iriam para lá. Porque o projeto, em momento algum, diz que é pretérito. Ele aponta uma ideia de futuro, de liberação. Está muito mal feito. Então, de novo, na melhor das hipóteses, incompetência. Na pior, vocês já entenderam do que se trata. Essa é uma questão. Questão 2, né, levantada pelo Max, que eu acho importante. Tá. O processo licitatório, nós não vamos acusar, Max, é impossível. Só pegando o documento, dizer que ele está fraudado, tá, né, que ele é sacana e tal. Né. Uma coisa é a gente dizer o seguinte, né, a quem o nome do Selva hoje está colado? Okay, né? A que projeto ele está colado? E o que é que a gente lembra quando fala do Selva? Isso é uma coisa. Né? Vamos também, né, colocar aqui as coisas com a calma devida. Mas não dá para pegar o documento e dizer que ele está fraudado. Agora, os valores carecem de estudo. Porque se esses vigilantes estão ganhando praticamente o dobro do que ganha o guarda municipal numa proposta terceirizada, tem alguma coisa de estranho, gente. Então, né, eu vou terceirizar para pagar o dobro do que eu pagaria se fossem servidores públicos. Né? É porque é disso que se trata aqui. É, né, tem alguma coisa aí que não está fechando. Eu não quero antecipar, porque aí fica um debate muito empobrecido aqui. Terceiro, agora sobre a convocação da Guarda Municipal, que eu acho que é o debate mesmo. E que está sendo preenchido esse debate com a afirmação legalista, de que eles podem ser chamados porque ainda está no prazo. Certo? Ela é legalista, ela é válida. É uma bobagem política, mas ela é válida. Né? É um absurdo, para mim, uma extrapolação da boa vontade do servidor, das pessoas, aceitar que nós poderíamos chamar as pessoas para que elas estivessem trabalhando e elas conseguem resolver se autogerir, se autofinanciar, e nós não chamamos. Com as condições que estão colocadas na sociedade dos problemas de segurança que só se agravam. Então, ela é uma bobagem política, mas isso, para mim, seria um problema do governante. A gente vai tensionar, vai berrar, vai dizer, olha, é um absurdo não chamá-los. Mas seria um problema. Só que aí eu acho assim, o mesmo povo que é tão legalista para dizer que pode chamar lá, está há anos com o pessoal trabalhando fora da lei. Que é isso que o Pelé 16 está dizendo. Estão fora da lei. Estão de forma irregular atuando. E aí o debate não é legalista. Ou seja, quando a vontade política coincide com, né, os meus interesses, aí eu posso ser legalista. Quando a vontade política diverge dos meus interesses direto administrativos, eu fujo da lei. Aí eu deixo o pessoal lá trabalhando e anos depois mando um projeto muito mal redigido para que os vereadores votem às cegas. Então, assim, eu queria encaminhar, porque eu acho que a resposta é a que vocês podem oferecer. Eu acho que o vereador Ivan foi muito feliz aqui de dizer que a gente, né, estamos aqui nos reportando a quem está presente, mas, na verdade, né, infelizmente, e não é a primeira vez que acontece nessa casa, né, que colocam servidores, né, que à frente para receber o choque, e aí a gente acaba, do ponto de vista do debate político, tendo que fazê-lo, independente das pessoas. Mas nós sabemos, né, separar aqui quem é, né, servidor e quem está pensando politicamente os processos e desencadeando os processos. Inclusive, eu quero dizer para o Juliano Colossi que, se ele acha que esse poder legislativo aqui é inferior a uma reunião do CONSEG, com todo respeito ao CONSEG, mas aí tem alguma coisa muito complicada para quem está numa função tão importante. Não compreender os pesos, as medidas, as hierarquias do ponto de vista da organização da sociedade, né, e seus poderes. Né, mas, tá, para quem já tem um Selva na licitação, para quem tinha um Abrão até ontem, tá, na obras, então, vai lá, Juliano Colossi até não está ruim. Tá. Mas eu queria, gente, insistir que vocês levassem, pelo menos, o sentimento da sociedade inteira de Criciúma, que compreende que a segurança é um problema, que, né, a Guarda Municipal não é a solução inteira para o problema da segurança, só que faltava ser,
Evidentemente tem outro conjunto de, né, outros elementos que tem que ser resolvidos, como polícia civil, polícia militar e outros, né, componentes de ordem da educação, né, de ordem da prevenção, isso para mim é evidente, mas que há, sim, uma ferramenta imediata de diminuição dos problemas da segurança dessa cidade, que é o chamamento, né, das demais pessoas que passaram no concurso e estão esperando avidamente para ser chamados porque querem, evidentemente, trabalhar. Ora, bolas. Ilegalmente, né, sem desvio de função. Então, assim, que ficasse evidente aqui, não são vocês que vão poder tomar essa decisão, mas que pudesse levar isso, e aí eu quero dizer o seguinte, tá, que a gente gere desgaste político dia a dia, que coloque na conta do nosso governante municipal, do prefeito desse município, dia a dia, cada problema da segurança dessa cidade, porque se ela não era de todo dele, o problema não era todo do Salvaro, a partir do momento que ele se omite, se esconde e não quer ajudar a resolver a parte que lhe cabe, passa a ser o problema inteiro dele. Inteiro. Que todos nós coloquemos, a partir de agora, todos os problemas de segurança no colo do Clésio Salvaro. Porque é disso que se trata. Na omissão dele de chamar a Guarda Municipal, ele está colaborando, sim, com os índices de criminalidade. Por um legalismo tolo. Porque quando o legalismo não converge com os interesses dele, ele finge que não existe lei. Aliás, de fora da lei, esse povo entende. A palavra é a vereadora Tati Teixeira. Ainda dispomos 5 minutos, Tati. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores. Cumprimentar aqui especialmente representante da STC, da Guarda Municipal, né, que representa aqui todos os profissionais dessa área. Também cumprimentar os representantes aqui da STC e também do Executivo, que vem nessa Casa Legislativa, Casa do Povo, justamente para fazer um debate que é tão importante. Eu subo nessa tribuna, presidente, despida de qualquer rancor, de qualquer raiva, de qualquer sentimento ruim. Eu acho que quando a gente vai discutir a questão da segurança pública do nosso município, a gente tem que subir aqui despido desse sentimento. Eu acredito que a união é muito melhor do que a divisão, para que a gente possa conquistar o que a gente acredita que é melhor para a cidade que a gente vive. Então, se subo aqui com o melhor sentimento possível para que isso aconteça e para contribuir com o debate de uma forma bastante coerente, né, e bastante participativa. Discutir segurança pública, para mim, é discutir algo muito profundo. Anteriormente, quando se questionava para um cidadão da nossa cidade o que era prioridade para esse cidadão, o ponto número um que era reivindicado era a saúde. Todo mundo pedia saúde. Depois vinha educação e assim por diante. Hoje, se você for questionar um cidadão criciumense, a prioridade número um é a segurança pública. Isso em todos os bairros. Desde o bairro Cristo Redentor, onde as pessoas lá estão excluídas, onde muitas vezes não tem acesso, oportunidade, onde as crianças não têm atendimento no CRAS, onde a educação hoje é atendida de período integral, mas ainda não tem um ginásio inaugurado, desde o Cristo Redentor até a parte central da cidade, que são as pessoas que possuem um poder aquisitivo maior e que podem, sim, inclusive contratar segurança para cuidar de si mesmo, que podem ir além do que o cidadão, de repente, lá do bairro mais de periferia, não pode. Então, discutir segurança pública, para mim, é uma amplitude muito grande. E discutir segurança pública é trazer a reflexão de que todos nós somos responsáveis. Cada cidadão é responsável pela segurança pública, seja na educação do seu filho, seja no setor de segurança, seja em qualquer lugar em que a gente esteja. E aí eu recebi um documento agora, eu confesso que eu ainda não pude ler ele na íntegra, porque eu acabei de receber aqui na entrada, assinada pelo Arilson Carlos Nazário, que é agente da Polícia Civil, onde ele elenca questões fundamentais. E ele traz a reflexão da importância, sim, de se chamar os próximos nomes que fizeram o concurso público da Guarda Municipal. E eu falo isso porque aqui no documento eles elencam que
Fazendo isso, trazendo esses novos profissionais para cuidar também da segurança pública, né, do município, porque vai ajudar, vai desafogar o trabalho que hoje é feito pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, que é o foco mais de repreender, que é o foco de repreensão. Então, eu acho que é isso que a gente tem que fazer o debate. E essa Casa Legislativa, os vereadores, colegas vereadores, não podem fechar os olhos para isso. Acho que a nossa missão é essa, é de sensibilizar o prefeito da importância que isso tem. E mais profundo ainda nesse documento que eu achei, foi quando aqui eles colocam de que fazer a terceirização e a privatização da segurança nesse sentido traz a questão do sobretaxamento de impostos, porque nós já pagamos os impostos para que nós possamos ter a segurança na nossa cidade, no nosso estado. Então, se não for conduzido dessa forma, a gente, além de não estar ajudando para a questão da segurança, a gente está trazendo mais taxa, mais impostos para o nosso cidadão criciúmense pagar. Então, eu queria, presidente, né? Eu sei que essa casa, através do presidente, tem feito esforço enorme para que a gente consiga conquistar isso, mas, de repente, fazer uma comissão de vereadores e sentar com o prefeito municipal, de repente o presidente pedir uma audiência, para que a gente possa sensibilizar o prefeito da importância disso. E, para finalizar, para mim, investir em segurança pública não é gasto, é investimento. Então, eu acho que qualquer esforço que a gente puder fazer para que isso aconteça, a gente está investindo na nossa cidade, a gente está fazendo com que a nossa cidade seja a melhor possível para a gente se viver. Obrigada, senhor presidente. Bem, o nosso tempo esgotou. Eu acho que, mesmo sem ter todas as informações necessárias, mas foi importante a vinda do RH e do jurídico do STC, juntamente com o Gorola, e também do Max, né, Max? A gente agradece a vinda também, até para os esclarecimentos, que às vezes nós, vereadores, não temos todo esse conhecimento, que vocês que estão na fila de espera, é que sabem do sofrimento, do desespero que vocês estão, até porque muitos colegas perderam alguns empregos, ficaram desempregados, e que realmente isso aí, realmente, olhando o lado social, ele é complicado. Então, eu quero dizer que, da nossa parte, nós, a Câmara de Vereadores, vamos fazer o nosso papel de ir até o Executivo e realmente sensibilizar, não, mostrar para ele que ele deve chamar sim, porque aqui nesta casa nós aprovamos o projeto e vocês estão na fila de espera, mas que isso também pode ser antecipado. Não precisa protelar uma coisa que já foi aprovada. A partir do momento que vocês estão nas ruas da cidade, vocês estão fortalecendo a segurança do cidadão criciumense, é isso que nós queremos. Então, os trabalhos estão suspensos em até 2 minutos.
Alô, alô. Pessoal, boa noite a todos e a todas. Nós fomos surpreendidos, a sociedade criciumense surpreendida agora no final do dia, com uma notícia dizendo que o processo que está correndo na justiça contra o prefeito Salvador, seus amigos, essa quadrilha que tem aí, vai correr em segredo de justiça. E é dinheiro público. É dinheiro público e o público não vai ter acesso. Então, se é dinheiro público, o público tem que ter acesso, que é o cidadão que paga os impostos em Criciúma. Então, nesse momento, a manifestação da sociedade civil organizada em Criciúma está perante essa casa legislativa, perante a casa do povo, perante os vereadores que têm compromisso com a cidade, pedir para que a Câmara Municipal de Criciúma se manifeste contra, que esse processo siga em segredo de justiça e que peça uma cópia do processo. Essa era a fala da sociedade civil organizada em Criciúma. Eu, como presidente da casa, eu quero transferir para vocês de que essa responsabilidade realmente é nossa. Essa CPI ela foi executada aqui na Câmara de Vereadores. Eu acho que nós, como começamos o processo, nós temos que acabar. E dizer para vocês que a parte mais interessada é a Câmara de Vereadores, porque a partir do momento em que nós tivemos um desgaste de 120 dias aqui, das pessoas que se envolveram no trabalho, e que foi chamado várias pessoas que estavam envolvidas nesse processo, eu acho que nada mais justo de que nós tenhamos essas informações bem transparentes, bem à vontade, para que o cidadão criciumense saiba onde foi aplicado o seu dinheiro. Então, da nossa parte, eu vou chamar o departamento jurídico, a partir de amanhã, a gente vai mandar um ofício pedindo ao nosso promotor, que seja o Dr. Rogério Mariano, ou que seja outro, não sei quem vai conduzir esse trabalho, pedindo para que haja transparência. Se no lado profissional, do lado da coisa que aconteceu, o lado pessoal de cada um se mantém em sigilo, porque existe na fala telefônica muitas coisas pessoais e que nós temos que respeitar. Mas aquilo que interfere no processo que realmente foi feito aqui pela CPI e que realmente envolve aquela parte que nós interessa, que é a informação se realmente houve o desvio ou não houve, então é isso que nós queremos saber e nós queremos participar. Isso da casa aqui, nós, os vereadores, amanhã assinamos tudo em conjunto esse ofício e encaminhamos ao promotor. Essa é a responsabilidade que eu assumo com vocês. Acho que outro detalhe importante, que daí a gente que acompanha e sabe como é que acontece as coisas no serviço público, quando um servidor concursado, né, comete algum ato, né, de irresponsabilidade ou é acusado de furto, sabe qual é o procedimento da prefeitura? O primeiro momento é de afastar esse servidor, sem nem ter o resultado. Ele pega o servidor acusado, afasta, no primeiro momento, e não é afastamento de uma semana, não. É afastamento de 30 dias, mais 60 dias para a averiguação. E daí se compõe, né, um conselho, um grupo de pessoas para avaliar se realmente ele é culpado ou não. Então, por quê? Que os demais servidores que estão envolvidos, mesmo sendo de confiança, o procedimento também não é de afastamento. Nós queremos afastar todas as pessoas que foram lá citadas. Não dá para a gente entrar na prefeitura e ver o cidadão que está lá nesse processo, sentado na mesa, como se nada tivesse acontecido. Eu acho que essa cidade, ela não pode concordar com isso. Nós tivemos o começo, o meio, que é o que foi divulgado quinta-feira. Nós queremos o fim. Não dá para ser desse jeito. É isso aí.
Ziller. Reiniciado os trabalhos. Questão de ordem cedida ao vereador João Fabris. Senhor presidente. Alô? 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 Senhor presidente. Quando entrou em abril esse projeto, o PE-016, dia 23 de março, foi adiado. Foi a pedido até desse vereador que fosse adiado até o pessoal da STC estivesse aqui. E estamos estranhando que estiveram hoje aqui e já está aqui para nós votarmos. E devido, né, à observação, né, que eu fiz e o Camisa fez, e agora o vereador Zílio também fez, tá, que seja, doutor, o presidente, que seja mandado aqui uma relação dos servidores que vão ser transferidos, os nomes e os cargos que eles vão ocupar. Para a gente, né, Salésio, ter condições de votar. Porque o jeito que está aqui, se passar hoje, eu voto contra. Eu voto contra. Então eu pediria que o líder do governo está aí, não tem ninguém do governo, que adiasse até e adiasse e pedisse a relação dos funcionários com seus respectivos cargos. Obrigado, senhor presidente. Questão de hoje cedida ao vereador Vanderlei Zilli. Senhor presidente, da mesma linha do colega vereador João Fabris, o que nós combinamos naquela oportunidade é que nós íamos ouvir os dois lados. Nós ouvimos os dois lados e, para mim, não está totalmente claro esse projeto de lei. Até falei com o vereador João Fabris, se o servidor da RH falou que são 18 funcionários, que coloca o nome dos 18 funcionários, a função, o cargo, onde vão trabalhar, exatamente para nós tenhamos certeza de que aquilo que nós estamos votando não são mais funcionários que serão colocados na STC, na autarquia STC. Então, eu não me sinto em condições de votar nesse projeto dessa noite, certo? Por falta de esclarecimento e também porque realmente o que foi combinado aqui com o líder do governo, que seria primeiro analisado, discutido com a STC, com o presidente, com os representantes, enfim, com o pessoal da administração. E isso não ficou bem claro para mim. Então, eu não gostaria de prejudicar aquelas pessoas, aquele servidor que são efetivos, que hoje trabalham lá, não gostaria de prejudicá-lo, mas também gostaria de ter clareza daquilo que estaremos votando nessa noite. Obrigado, senhor presidente. Então, acho que seria importante que esse projeto fosse retirado de hoje da pauta, em comum acordo com os vereadores aqui, ou adiado para nós poder discutir claramente, mas com mais certeza do que estaremos votando. Eu gostaria de, antes de entrarmos no grande expediente, de suspender os trabalhos por 3 minutos. E nós conversarmos no gabinete. Tá?
Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Não tem quórum. É 7? Eu não quero entrar. É 6? Por falta de quórum, dou por encerrada a sessão. Terminado. Convoco os senhores vereadores para a próxima, dia 28, corrente, segunda-feira, no horário regimental, e amanhã, dia 23, audiência pública, Sindi Saúde. Boa noite a todos.